Boa noite, meninas. Boa noite, Brasil. Boa noite a todas. Vamos hoje finalizar a nossa coelha Lilica no balanço. Hoje é a última live onde nós vamos confeccionar o balanço e a bolsinha decorativa dela, tá? Essa daqui é a Lilica. Vou mostrar aqui pra vocês, ela tá no balancinho ali atrás. Então, essa daqui vai ser a aula finalização dela, tá? Aula 4, finalização. Então, o que é que falta a gente fazer aqui? A gente colocar a bolsinha dela, né? Todas as outras aulas já estão disponíveis lá no meu canal do YouTube, tá? A cabecinha dela é articulada. Ela fica assim no balancinho, porque minha estrutura não tá deixando ela ficar em pé aqui. Porque eu tinha colocado ela uns durex embaixo. Então, ela fica, mas depois ela arreia aqui. Mas aí eu tô com outra lica aqui na mão, dá pra gente ver, tá? Então, hoje, gente, a gente tá se reunindo pra fazer o balanço, tá? E a bolsinha dela, os detalhes da bolsinha dela. Outra coisa, hoje, não sei se vocês prestaram atenção, tinha uma publicação lá falando que hoje, somente hoje, nessa live final, nós vamos fazer o sorteio da boneca pronta, certo? Para quem tiver na live, você tem que ficar na live até o final para poder concorrer, certo? A boneca Lilica no balanço, vai tudo completinho, certo? O sorteio ele vai ser feito no final da live. Quem estiver participando tem que validar. Para validar a sua participação, você precisa ter compartilhado aí bastante, certo? Marcado as amigas. E no final da live a gente vai fazer esse sorteio, tá bom? Deixa eu ver aqui quem já chegou. Vamos compartilhar aqui nos meus grupos, certo? Deixa eu ver aqui. Já vi a Clair aí, tem três pessoas já aí com a gente. Só um minutinho que esse momento aqui é o que a gente para um pouquinho para dar uma compartilhada, avisar as meninas no grupo. Que nós já chegamos, tá? Só um minutinho. A apostila digital ainda tá em preço promocional, gente. Hoje é o último dia da promoção, certo? Do preço promocional de R$ 42,90 por R$ 24,90. Hoje, até meia-noite, você consegue adquirir nesse valor, certo? Essa apostila digital. Hoje é a última chance, último dia da promoção, tá bom? De R$ 42,90 por R$ 24,90. A coelha Lilica no balanço. A apostila digital tá linda. Toda pronta para vocês. Assim que vocês já pagam, já recebem, tá? Podem me chamar aí nos links que estão aí no meu, na descrição da live, certo? E vocês já podem estar participando. Vamos avisar aqui nos grupos do Zap, tá, meninas? Luciana Melo, boa noite. Lucileide Lu, boa noite. Vamos lá, gente. Vamos chamar as meninas lá no grupo. Deixa eu ver aqui quem tá aqui. Já tem gente perguntando aqui se já chegou a live. Começamos, meninas. Isso aí, vamos chamando as meninas. Deixa eu ver aqui. Prontinho. Gente, eu já dei uma compartilhada aí. Quem puder também
agilizar e compartilhar nos grupos para Chi, que eu agradeço, tá bom? Eu vou vendo aqui os comentários de vocês, vou colocar aqui à minha frente, tá? Luciana Mello. Então hoje, gente, vamos compartilhar muito, que é pra gente fazer o sorteio da peça, certo? Pra vocês receberem na casa de vocês essa peça linda que é a coelha Lilica no balanço, tá bom? Como é que você faz para participar? Você vai compartilhar, marcar as amigas aqui, compartilhar em vários grupos, gente, de artesanatos, no seu feed, no Instagram, e no também vocês podem botar no Telegram, certo? Só é copiar o link aqui da live e sair compartilhando, tá bom? Deixa eu ver aqui. Deixa eu entrar aqui nesse. Pronto, já achei aqui a live, já tô vendo vocês aqui. Célia Regina. Célia Regina, Eliane Martins, Claudina Nunes, Lucy Lady Lu. É isso aí, meninas. Vamos chamar as garotinhas, certo? Então vamos ver, vamos começar aqui a nossa aula hoje, que ela vai ser. Nós vamos fazer hoje o balanço e a bolsinha dela, certo? Falando muito, dá uma secura na goela. Olha só. É isso aí, vamos chamando a galerinha, tá? Gente, a apostila tá linda. Quem comprou já recebeu ela corrigida, tá? Porque eu tinha esquecido o molde da manguinha. Mas já receberam completinha, certo? O material tá lindo, tá? Não se apeguem com isso, porque Páscoa semana que vem. Isso é um projeto lindo que dá para vocês produzirem, né? Não só para Páscoa, mas também para outra época. E para Páscoa 2024 você já tá preparada a fazer as suas coelhas aí. Pra tá aí no mercado vendendo, né? No próximo ano também, tá certo? Então não deixem de adquirir por conta que passa a semana que vem, gente. Porque um projeto desse vai ficar. Vai, você vai poder trabalhar com ele com porta-maternidade, infinitas possibilidades, tá certo? Então vale a pena adquirir. Hoje é o último dia da promoção, repito mais uma vez, de R$ 42,90 por R$ 24,90, tá bom? Ainda dá tempo de chamar até meia-noite, tá nesse preço de R$ 24,90, tá bom? Ok? Então hoje nós vamos fazer a bolsinha. Vamos começar logo, que é pra usar a máquina logo. E é pra gente descartar a máquina aqui de cima, porque a gente vai trabalhar mais com cola, com essas coisas, tá? Deixa eu pegar aqui a cola. Ó, gente, primeiro de tudo, a gente vai fazer a bolsinha dela, certo? A bolsinha dela, vou colocar aqui, vamos começar, tá, meninas? Pra gente não atrasar, tá? A bolsinha dela, eu vou usar um retalhinho de feltro, tá? Vou usar feltro. Eu coloquei rosa pra combinar com os botões da cor da blusa dela, tá? Então, aqui a gente tem o molde do nosso bolsinho. Então, nós vamos pegar esse bolsinho, vamos dobrar aqui o feltro. Dobrei. Vou posicionar o meu molde aqui. E aqui eu vou riscar, certo? Com a canetinha fantasma, que depois eu vou poder apagar, não vai ter problema, vai ficar feio, né? Porque feltro, se você usar caneta normal, ele fica mostrando quando você corta, certo? Então, cortei ele duplo desse jeito, tá? Vou vir aqui com os meus alfinetes. Vou alfinetar, tá? Deixa eu ver se eu coloco pra cá, pra vocês verem direitinho. Feltro eu gosto de cortar assim. Eu aperto, eu alfineto e recorto, certo? Lilian das Neves, boa noite! Pois é, gente, o projeto é lindo. Último dia da promoção. Vale a pena adquirir esse projeto. Trabalhei com muito carinho pra vocês, gente. Pra vocês confeccionarem. Quem for fazendo as coelhinhas aí, vai mandando pra gente, tá? Ó,
Aqui eu vou cortar no risco, certo? A gente vai usar a máquina, mas não impede que você faça ele caseado, bonitinho, se você quiser, tá? Cortei aqui a bolsinha, o molde da bolsinha, né? Daí eu vou tirar esses alfinetes daqui. E aqui no meio, eu vou vazar um coração, certo? Eu tenho ele aqui no molde, mas eu fiz ele na mão mesmo, certo? Mas o molde vai lá pra dar um nó pra vocês, tá bom? Deixa eu pôr aqui. Vamos vir aqui, só na parte da frente, ele vai ser vazado, certo? Ó, vai ser um coraçãozinho aqui, ó, vazadinho. Eu já tenho mais ou menos a noção, vou fazer aqui assim, mas vocês riscam aí na casa de vocês, tá? Vai ficar assim, ó. Coraçãozinho vazadinho, tá? Daí, a gente vai pegar. Vou colocar aqui meu porta-alfinete esperto. Daí, a gente vai pegar, meninas, um pedacinho desse plástico aqui, ó. Aqui na minha cidade chama Nica, tá? Vou pegar um pedacinho desse plástico. Aqueles plásticos que o pessoal gosta de fazer toalha de mesa, essas coisas, certo? Ó, um pedacinho de Nika, que vai ser o visor da bolsa, certo? Vou colocar aqui em cima, ó. Vou dar outra alfinetada aqui, só pra ele não correr. E agora a gente vai passar na máquina aqui, ó, certo? Vamos fazer um pezinho de máquina aqui ao redor do coração todinho aqui, ó. Certo? É isso aqui que a gente vai fazer com esse visor. Vou reservar aqui porque a gente vai precisar para colocar os ovinhos dentro. Se você quiser, você faz sem essa parte que eu vou colocar agora. Que é tipo, a gente vai fazer aqui para ela ficar mais larga, pra ela caber mais coisa, certo? Os ovinhos que eu tenho, eles são bem gordinhos, mas vocês também podem usar ovinhos de chocolate, certo? Colocar um chocolate dentro, mas os ovinhos fica bem interessante, certo? Então, eu agora vou pegar a apostila pra gente ver qual é a medida. Na apostila tem a medida da lateral da bolsa. 2 centímetros, 20 centímetros por 2. Pronto, já sabemos. Eu vou vir aqui, vou pegar a minha régua. Vinte centímetros é aqui. Vou passar aqui que tá meio desregular. 2 centímetros. Marcar aqui, né? Tá boa, gente, a transmissão aí, meninas? Vão me dizendo aí, hein? Hoje nós vamos sortear a boneca, certo? Quem quer ganhar, Lilica? Diga eu. Gente, a gente vai sortear, tá? Pra quem estiver presente na live, a ganhadora tem que estar presente no final da live, certo? Então, e tem que ter compartilhado essa live e marcado as amigas, tá certo? O frete fica por conta da ganhadora. Vocês querem ganhar essa coelha? Fala aí pra mim. A Estela já disse que sim, ó. Então, meninas, vamos compartilhar. Só temos 18 meninas aqui, hein? Bora lá!
Boa noite, Maricota. Boa noite, Cristiane Porto Ávila. Nancy Chelequim. Bora lá, meu povo. Chama suas amigas, certo? E aproveitem o preço da promoção da apostila digital. Hoje é o último dia, gente. Aproveita. Quem não comprou ainda, pode passar no cartão, via Pix. Pode dividir no cartão. Vocês podem comprar pela lojinha, pagar como quiser. Inclusive, a minha lojinha, eu hoje alterei vários preços nas minhas apostilas digitais. Vocês podem estar visitando, porque essa promoção que eu coloquei lá das apostilas digitais vai estar valendo apenas também até amanhã, certo? Hoje. Gente, voltou a internet aí. Foi a internet de casa, estava caindo e eu liguei a internet do meu Wi-Fi, meu roteador, tá, gente? Como a live é rápida, acho que não gasta não muitos dados móveis. Hoje, desde de tarde, que ela tá com um pouquinho, tá oscilando minha internet. Por isso que eu demorei um pouquinho a entrar na live. Viu? Então, se deu essa travadinha aí no vídeo, gente, é por conta do. Tava oscilando aqui a minha internet, tá? Mas agora me confirme aí se tá tudo bem pra vocês, tá? Deixa eu virar aqui. Então, como eu falei pra vocês, nós vamos colocar esse visor nessa bolsinha, tá? Então, a gente vai vir aqui, ponto reto mesmo. Se você quiser colocar uma gracinha, quiser colocar um caseado, outro pontinho aí da sua máquina, pode ficar à vontade, tá? Eu vou usar o reto pequenininho mesmo, certo? Quem será que vai ganhar hoje, hein? Tô curioso para saber quem é que vai levar essa coelhinha para casa, gente. Bora animar aí a galera. Olha, gente, tá? Só fora fora mesmo, um pezinho de máquina, tá? Daí a gente vai vir aqui com a tesoura de picote e vamos tirar a rebarba aqui dessa nica, desse plástico aqui, certo? A gente chama nica. Como é que vocês chamam aí esse plástico? Aqui na minha cidade, o pessoal aqui de Alagoas gosta muito de chamar de nica, esse plástico. Prontinho, vai ficar assim, certo? Ele com o visor aqui, ó. Ok? Daí, a gente vai começar a aplicar a lateral, tá? Primeiro, a gente vai costurar aqui, ó. Coloca direito pra frente, ó, o direito do visor pra cá, e aqui a gente vai começar a aplicar, certo? Vamos lá. Pontinho reto mesmo, não tem segredo, tá? Sobrou um pouquinho, você recorta, certo? O que sobrar.
Agora a gente vai unir a outra parte aqui de trás aqui também no na lateral, certo? Mesmo jeito. Marquem suas amigas, meninas. Vamos lá. Deixa eu ligar aqui. Quem tiver nos meus grupos, podem compartilhar lá. Estela, se você puder, compartilhe no, nos meus grupos, por gentileza. Vamos, meninas, um sorteio desse hoje. Olha só. Chama assim, ó, live com sorteio. Tudo, certo? Temos que ter pelo menos umas 50 pessoas aí pra gente fazer esse sorteio hoje, gente. Só tem 12 pessoas na live. Bora lá. Ó, gente, aqui, ó, ficou desse jeito a bolsinha, tá vendo? Toda aqui, aí a gente vai desirar ela, tá? Desiramos. Vai ficar assim, tá? Desse jeito, com o visorzinho, certo? Daí agora a gente vai fazer. Vou desligar a máquina que a gente não vai usar mais. Aí agora, gente, a gente vai usar. Eu usei pra ficar durinho. Que foi o que eu tinha na hora, mas vocês podem estar usando outra coisa, certo? Eu usei arame comum, daquele bem fininho. Vou mostrar pra você minha caixinha de bagunça aqui, ó. Tá com meus ovinhos e tudo aqui. Ó, esse arame fininho, tá? Vou usar esse arame fininho com pérolas, tá? A gente vai fazer aqui. Não achei o meu alicate. Vou pegar aqui uma medida, deixa eu achar aqui a ponta do meu arame, viu? Gente, se não for arame, pode ser um nylon, alguma coisa, alguma linha, certo? Eu coloquei o arame porque eu achei que ficou bom. Na hora que eu passei aqui no pescoço dela. Vou fechar aqui essa pontinha desse arame. Eu tô sem alicate, mas vocês vão saber como é que faz aí, certo? Vou usar pérola média, assim, ó. Tá? Ui. E aqui a gente vai completar toda essa extensãozinha aqui com as pérolas, certo? Cai, abaixa esse volume, por favor. Caio. Abaixa o volume, por favor.
É mais abaixo, viu, mamô? Aqui a gente vai colocar pérola nessa toda essa extensão aqui. Isso aqui vai ser a alça da nossa coelhinha, certo? Vamos fazer hoje essa bolsinha e vamos fazer também o balanço, certo? É bem prático fazer o balanço também. Eu e as minhas invenções para dar trabalho a vocês, hein, meninas? Eu e as minhas invencionices. E aí, vocês estão animadas aí agora para o retorno aqui do ateliê? Sol Ramos, boa tarde. Boa tarde, não, gente. Boa noite. Eu falando boa tarde porque eu falei com ela de tarde. Na parte da tarde eu conversei com ela. Dona Carminha. Dona Carminha, as minhas invenções, hein, Dona Carminha? Alguém marca aí a Dona Ledna para ela assistir também. Ah, meu Deus. Regina Bueno. Glória Ventura. Tem algumas meninas que compraram o projeto que não tô vendo aqui. Você que ainda não conhece, ainda dá tempo de adquirir, tá, meninas? Quem for chegando aí, eu posso mostrar a peça para vocês que a gente tá fazendo, tá? Ó, gente, como tá ficando, tá vendo? Vou preencher aqui todinho, é muito simples que eu fiz aqui. Tudo amarradinho, porque é uma peça decorativa, certo, gente? Mas se vocês quiserem fazer ela com um fio de nylon, pode ser, tá? Eu tô fazendo com esse aqui, porque o original foi feito assim. Aí eu tô mostrando pra vocês como foi que eu fiz, tá? Prontinho, tô quase terminando. Já terminei. Ó, gente, aqui na bolsinha, eu fiz assim, eu peguei um perfurador, furei aqui, mais ou menos, deixei um pouquinho espaço, furei aqui, ó. Deixar espacinho do outro lado também, senão não dá. Vou tirar aqui umas duas continhas.
furei com o perfurador aqui. Vou segurar assim. Furei aqui do outro lado também, ó. Segurar aqui para não perder as pérolas. De fora para dentro, tá? Ó. Aí eu venho com o aramezinho, é bem maleável, certo? Esse aramezinho vem e enrola ele aqui, ó. Por dentro da pérola, ó. Ó. Dou enroladinha nele aqui. Fica assim. Boto dentro do buraquinho. Só dobro, gente. Passo pelo meio da pérola, viu? Eita, a unha caindo. A unha caindo ao vivo, gente. Pelo amor de Deus. Calma, gente. Minha unha tá feia porque minha unha tá acabada. Já falei nas outras lives. Não olhe pra minha unha, gente. Ai, que unha feia. Ó, passei por aqui. Peguei aqui dentro da pérola. Rodei. Pronto. Bota a pontinha pra cá pra não machucar. Tá aqui prontinha a nossa bolsinha, viu? Daí a gente vai colocar na nossa coelha, tá? Vamos pegar a coelhinha aqui. Certo? Ó. Vamos passar aqui. Coelhinha e ela vai ficar com a bolsinha assim penduradinha, certo? Ó, claro que ela vai estar sentadinha lá no balanço, né? Aí a bolsinha tem que ficar sobrando porque ela vai ficar balanço no balanço, certo? Aí a gente vai colocar uns ovinhos dentro, chocolate que vocês quiserem. Eu usei esses ovinhos, ele é de isopor. Ó, procurei ele sendo tons pastéis, tá? Ó, quatro ovinhos. Coloca aqui. Ó, no visor dá pra mostrar eles coloridos. Pronto. Viu só? São quatro ovinhos que cabem dentro aqui. Certo? Está finalizada a parte da bolsa. Deu pra entender, meninas? Ninguém viu, né, gente? Calma, para tudo. Minha unha caindo. Minha unha tá um desastre. Não dá pra fazer live com ela curta, não. Assim, tá meio complicada. Viu só, meninas? Gostaram? Olha só. Combinou com os botões, né? O tom do feltro. Vai tudo assim. Nos kits das meninas foram assim, certo? Tudo pra vocês fazerem aí a peça de vocês, tá bom? Vamos lá agora pra o balanço, tá? O balanço, gente, eu vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz, certo? Vou dar duas opções pra vocês fazerem de tipo de cola, tá? Essa cola, ela tá de noite, ela não vai secar muito bem, tá? Eu usei, gente, caixa de pizza, certo? Deixa eu pegar aqui. Caixa de pizza, tá? Ó, caixa de pizza normal. Esse arame é o limpa-cachimbo aí, danou-se. Sei não, esse é bem fininho. Se for o buraco do cachimbo, for pequeno. Essa menina minha. É o que? É o nome do arame? Gente, desculpa. É o nome do arame que é limpa-cachimbo mesmo, é meu povo. Para tudo, viu? Pelo amor de Deus, vocês me fazem eu rir.
Tô com gogo, parece uma galinha velha. Chica, ser mulher maravilha não é fácil, não é mesmo, viu, gente? Não é mesmo. Desculpa, tô com goguinho danado, né, meu Deus? Gente, olha, só vocês para me fazer horrível. Olha só. Daí a gente vai. Eu vou pegar aqui essa caixa de pizza e eu tenho uma medida aqui de 20 por 12, certo? 20 por 12 é o suficiente para você sentar a sua coelhinha no balanço, tá? Então eu vou tirar aqui 20 por 12 nessa base de papelão, tá? Não vou usar minha caneta fantasma não para não gastar, né, gente? A gente tem que economizar. Tá fácil não, minha nega, as coisas, né, meu povo? Olha só, vamos aqui cortar aqui, né? Prontinho. Misericórdia. Daí eu vou cortar, certo, gente? Vou cortar. Era bom a tesoura da velha, mas não tem, vai com essa mesmo. Quem quiser fazer de MDF, a medida tá na apostila, tá certo? Quem quiser fazer de MDF, mas aí não é todo mundo que tem acesso a mandar fazer de MDF. Então saiba que com qualquer embalagem de papelão, você vai conseguir fazer esse balanço, tá, gente? Isso vai baratear mais pra você na hora de você vender sua peça, tá? Ainda dá tempo de vocês decorarem aí a casa de vocês com essa linda coelha. Quero ver vocês me marcando aí, quem fizer ainda essa semana, tá? Marca aí, arroba bonecaria da Chica Fuxica lá no Instagram, tá? Que eu vou com certeza colocar lá nos meus stories, tá? Gente, se vocês tiverem qualquer dúvida, podem perguntar, viu? Os comentários estão travando. Ah, limpa cachimbo é o povo que chama mesmo, né? Ai, gente, eu não sei não. Quando eu volto a trabalhar, acontece cada coisa comigo. É tosse, é dor no estômago, acho tudo nervoso. Mas eu agora não vou desistir, não. Vocês vão me ver aqui com tosse, com nervoso, com as unhas caindo. A gente que é dono de casa é assim mesmo, é luta, minha gente. Peleja pra gente trabalhar, viu? Mas nós somos mulheres e não desistimos. Nunca, né não, meninas? Vocês são também, vocês, tenho certeza que vocês estão também não fogem da luta, não. Olha só, como eu estava falando para vocês, vocês vão poder estar usando uma cola decoupagem, uma cola de multicolagem. Essa aqui é multicolagem, certo? Ela serve para isso aqui, certo? Cola em papelão, cola em vidro, cola em tudo, tá? Mas, nesse caso. E foi no caso meu também, que eu coloquei, fiz muito rápido o meu balanço. Eu vou utilizar a nossa coringuinha pistola de cola quente, certo? Vamos usar a nossa pistolinha de cola quente, tá? Vai fazer efeito. Se você fizer com a cola multicolagem e cortar e botar aqui, ele vai ficar um negocinho mais assentadinho bonitinho, mas o outro foi feito dessa forma que eu vou fazer aqui com cola quente mesmo, certo? Então podem fazer sem medo que não vai dar BO, não, tá? Até porque de noite aqui é ruim pra secar e tudo, né? Então a gente vai usar cola quente aqui agora, tá? Pode deixar passando, não tem problema, tá?
mais ou menos o tamanho que a gente vai forrar ele. Eu escolhi esse tecido porque é um marronzinho, né? Ele não é assim amadeirado, mas ele é todo riscadinho, quadriculado, todo trabalhado em bege marrom. Achei muito bonito pra gente usar no banco. Então, meus amores, vamos lá, vamos fazer isso aqui duas vezes, né? Que são duas partes. Então, isso aqui é artesanato, gente. Simples, não tem certo nem errado, vocês sabem, né? A gente vai bolando, a gente vai mexendo, a gente vai articulando. E no fim, dá certo, né? Então, eu vou pegar a minha colinha, certo? Você pode usar essa com um rolinho, passa ela com um rolinho e passa. Ou você pode usar a cola quente, como eu vou usar aqui, certo? Vou pegar aqui mais refil de cola, pra mim ficar preparada. E vamos lá, certo? Vou passar aqui primeiro na pontinha. Passei na pontinha. E aqui vou vir, ó, gente, ó. O sangue de Jesus tem poder. Eu trabalhando e a unha caindo. Gente, eu vou denunciar essa empresa de unha. Tá caindo as unhas lá e... Vamos lá. Assim mesmo. Gente, olha, sem brincadeira nenhuma. Minha unha estragou todinha pelo negócio de gel. Olha como tá a situação. Tá vendo? Por isso que eu tô botando essas aqui, ó. Gente, deu fungos na minha unha, ó. Sofri que só. Isso aqui ainda tá, ó, quebrada. Foi terrível. Não aconselho, não. Não me identifiquei com isso aqui. Ó. Lembre que vamos ter o sorteio. Vamos lá. Depende aí dos comentários de vocês, gente. Vamos lá. Vamos comentar. Marquem as amigas aqui. Tá? Você tem que estar presente na live. Se a gente chamar e você não estiver na live, passa para outra pessoa, viu? Vocês têm que estar na live até o final, tá bom? Quem quer ganhar, Lilica? Diga eu. Pra onde será que vai essa coelha hoje? Semana que vem tem lançamento, viu, meu povo? Gente, quem de vocês tem a coelha Verinha? Quem de vocês tem a coelha Verinha minha? Aquela de uma xícara. Quem de vocês tem?
Muito fácil de fazer, viu, gente? Mel na chupeta aqui, viu? Deixa eu ver aqui os comentários. Comentários não roda aqui pra mim. Eu vou repostar aí no Facebook para quem não tem a apostila da Coelha Verinha aí gratuitamente para vocês hoje. Hoje ou amanhã de manhã, dependendo do horário que a gente terminar aqui. Tá caindo a internet aí, Maricota? Vou colocar hoje um presente lá pra vocês. Hoje ou amanhã? Hoje eu acho que eu não vou porque o notebook tá descarregado. Mas amanhã eu vou postar pra vocês lá, tá? No Facebook, na página de presente pra vocês. Gente, eu tava com vontade de fazer uma coisa tão linda pra vocês, só que esses dias eu fiquei com o estômago doendo, dando dor de cabeça. Ontem mesmo eu fiquei muito bem, não. Eu queria trazer, ainda era Páscoa, eu vi um negocinho de Páscoa tão bonitinho, tá na minha cabeça fazer, todo dia pra fazer. Quem sabe se daqui pra domingo não sai, né? Ou então vai ficar pro ano que vem, vou guardar na pastinha e vai ficar pro ano que vem. Bem lindo. A gente que é artesã, a gente tem que andar com um bloco de anotação dos lembretes, viu? Porque quando for se inspirando, você já vai anotando, você já vai desenhando. E assim vai. Sim, outra coisa eu falei pra vocês sobre o planner. Vou colocar o planner hoje lá, viu, gente? Pois é, eu tava com um coelho tão lindo pra fazer pra vocês. Na verdade, era uma coisa linda. Não vou nem dizer pra vocês não ficarem doidas. Gente, vou tirar as rebarbas aqui, ó. Ó. Só do tecido, tá? Não falta sua tesoura de picote no papelão, não. Gente, temos tesoura de picote, tesoura de escalope aqui na lojinha, tá? Esses dias a gente vai... Vou mostrar pra vocês. Ó, gente. Aqui eu passo uma colinha só aqui, assim, no meio, ó. Faço assim, ó. Não tem segredo, tá? Ó. Que mudei um pouquinho, mas tudo bem, tá? Pois é. Hoje eu fiquei com uma vontade tão grande de fazer aquilo. Fiquei, vou, não vou. Aí acabei que meu marido ligou dizendo que ia chegar amanhã. Eu digo, ai meu Deus, tem que limpar as coisas. E limpar a casa. Ai, já sujei a minha taubinha nova. Não quero sujar ela, ela é muito linda. Ó, gente. Vai ficar desse jeito, tá? Aí, o que, é que a gente vai fazer? Vamos ainda usar a cola quente, tá? Vamos usar a cola quente.
E a gente vai utilizar esses cordões de pompom, tá? Ó. Tcharararara. Essa aula vai lá pro canal do YouTube, tá, gente? Fica salva lá pra quando vocês forem assistir, poderem tá aí reprisando tudo. Vou tirar a fura aqui que ela tá me dando trabalho. Vou voltar aí com o cursinho das tradicionais, gente. Só que não vai ser aquele preço mais, não. Quem pagou o preço vai ficar com ele. Agora eu só tô vendo como é que eu vou fazer o formato. Como eu voltei agora, aí fica a cabeça meia cheia de coisa pra fazer, né? Cheia de ideias. Eu fico um pouquinho perdida, gente, sem saber por onde eu começo. Porque aí quando você já começa a fazer envio, você tem que fazer apostila, você tem que fazer projeto. Aí você tem que ajeitar a loja. Aí tudo tem que ter planejamento. Aí agora com esse planezinho, até que eu tô mais organizada. Vou até passar pra vocês. Mas a gente vai fazer, sim, certo? Quem tá lá não sai desse grupo. Vamos fazer, gente, as bonecas tradicionais e com vários temas, certo? Só que o horário delas vai ser diferente. Vai ter um horário só das aulas das tradicionais, gente, durante a semana. Talvez vai ter aula todo dia. Eu tô vendo aí como é que eu vou fazer, viu? E eu acredito que a gente vai fazer ele aberto. Eu não gostei muito da experiência do grupo fechado, não. Meninas, ó, aqui a gente vai aplicar com a cola quente mesmo aqui, tá, ó. Certo? Vamos aplicar aqui. Pega a colinha aqui, pontinho, ó. E vai aplicando. Ó. Bem na pontinha mesmo. Ó. Lá vem ele. Ele disse que vem dar boa noite para as meninas. Boa noite, meninas. Deixa eu ver se elas estão vendo. Olha aí, Caia. Boa noite, mãe. Boa noite, meu amor. Boa noite. Diga boa noite, meninas. Boa noite, meninas. Boa noite, meninas. Do Brasil, né, Caio? Boa noite, meninas do Brasil. Do Brasil. Fui, formiguinha, Caio. Aqui a gente vai aplicando esse pompom, ó, o cordãozinho de pompom aqui em toda a extensão, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer esse outro. Inclusive, eu vou ter kit do Piratinha, gente. Achei o tecido listrado do Piratinha. Chegou. Teve umas meninas que queriam o kit e eu não vendia porque não tinha o tecido listrado do Piratinha da gente, viu? Pronto, agora a unha caiu, danou-se, foi pro chão. Agora não boto mais, não. A professora de vocês tem o juízo certo, não. Eita, resenha. Eu vou ficar assim, ó. Bora lá. Tô nem aí, minhas colegas, vocês. Vamos lá, simbora. Vamos botando aqui, ó. Devagarzinho. Certo? Gente, eu preciso emagrecer. Vamos emagrecer. Vou fazer o desafio da Chica aí, viu? Acho que eu tô dodói porque eu tô muito gorda. Vixe. Ó, gente, apliquei aqui, ó, todinho, certo? Daí, vou colocar aqui no finalzinho também. Vou cortar essa pontinha.
certo? Não repara as unhas, tá? Gente, ó, tá vendo? Aqui a gente fez desse lado. Agora a gente vai virar e vamos aplicar no outro lado, certo? Porque isso aqui vai fechar todo o acabamento da base do nosso banco, tá ok? Então, já colocamos nesse lado. Agora, vamos fazer o mesmo no outro lado. Certo? Passa aqui a colinha. E ele vai se encontrar os dois aqui, ó. E vai ficar tudo lindo e perfeito. Tá vendo? Semana que vem é Semana Santa, né, meu povo? As meninas que deram nome, gente, ó, eu coloquei, a promoção acaba hoje, 12h, mas as que deram nome para pagamento, as que deram nome, ainda vão comprar, conseguir comprar por R$24,90, tá? E se você quiser comprar agora o projeto, né, da Lilica no balanço, é só fazer o Pix aí, nesse Pix tá aí na descrição da live, tá? Assim que acabar a live, você já recebe sua apostila digital pra fazer aqui, fazer tudinho que a gente tá fazendo aqui, você fazer na sua casa, tá? Quem tiver no YouTube, é só ir na descrição do vídeo, tá? E isso aqui que a gente tá fazendo vai ficar servindo de acabamento, tá vendo? Pois é, quem não garantiu ainda a coelhinha, não fez como a Lilian das Neves, ainda dá tempo, né, meu povo? Até 12h, faça o seu Pix agora. Ou se você só puder pagar amanhã, você chama hoje no zap, tá? Mas a promoção é só até hoje mesmo, certo? Mas se você chamar hoje no zap, você paga o preço amanhã, tá? A promoção perdura durante as lives, tá? Teve meninas que pagou R$21,90 na pré-venda, antes da live, antes de estrear. Lembrando que o sorteio não vai ser lá da publicação, vai ser aqui na live mesmo, tá? Você precisa estar na live. No final da live, você precisa estar aqui. E o frete é por sua conta, tá certo? Vocês concordam? Manda o joinha aí, tá? O frete é por conta da ganhadora, tá bom? Márcia Cezimbra, boa noite! Gente, ó, estamos aqui com a base do nosso balancinho prontinha, tá, ó, toda prontinha. Daí a gente usou, vamos lá para as florzinhas, né? A gente usou aquelas florzinhas de EVA no balanço, vou separar elas aqui logo. Estamos bem, graças a Deus, retornando às atividades agora, viu? Esse mês. Tem um tempinho aí que eu tava sem trabalhar. Mas agora a gente vai voltar. Vou trazer umas bonecas lindas pra vocês. A semana que vem já tem lançamento. Vai ter pré-venda, gente. Fiquem de olho na pré-venda, certo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui mais flores, né? Pra usar mais flores. Um, duas, três, quatro, cinco. Acho que essa aqui é suficiente para mostrar para vocês. Já estão pintadinhas, que a gente fez na outra live, a gente fez elas pintadinhas. Tá? E também vamos usar, gente, essas borboletinhas, ó. Tá?
São borboletinhas de cetim. Eu também tenho, viu? Para vender na lojinha, tá? As borboletinhas. Quem se interessar pode chamar no zap. Vai ter um monte de acessório que eu acho que eu não cadastrei ainda. Tenho borboletinhas, ó. Lindas. Para decoração. A gente vai usar esse pedacinho que eu tinha aqui de manta de strass, certo? Ó, manta de strass, as borboletinhas. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Deixa eu pegar meu pacotinho que tá aberto. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Quem gosta dessa música? Tem um pacotinho. Eu tô procurando meu pacotinho que tá aberto. Tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Pronto, já separei aqui algumas borboletas. Ó. Aqui, ó, algumas borboletas, também flores, tá? Então, o que é que a gente vai fazer primeiro? Eu vou perfurar essa base com o meu perfurador. Só que não vai caber a minha cordinha passar aqui, certo? Deixa eu colocar ela pra cá pra vocês verem direito. Tá? Meu bucho mostrando. Ó, gente. Aqui a gente vai botar aqui, ó. Ó. Perfurei uma vez. Vou perfurar bem vizinho aqui outra. Ó, porque eu preciso de um buraquinho que fique um pouquinho exagerado. Porque a minha cordinha tem que passar aqui dentro, certo? Qualquer coisa a gente mete a tesoura dentro também. E a gente vai fazer isso aqui, ó, nos quatro cantos, certo? Ó. Um pouco, aí pego a tesoura aqui, ó, e faço isso, tá? Se não dá pra eu tirar essas coisas. A Chica nunca lê meus comentários. Deixa eu ver, é porque aqui não vê, gente. Ângela Catarina Escanhoela, agora eu vi. É porque, gente, ó, os comentários pra mim, ó, fica travado, tá vendo? Vocês estão falando e o comentário não sobe. É pra mim ver, às vezes, o comentário, eu tenho que fazer assim, ó. Aí ele vem e sobe, ó, e atualiza, tá vendo? Aí eu não vejo em tempo real vocês falando aí. É difícil eu ver, assim, os comentários. De repente, às vezes, aparece aí na tela, tá vendo que eu tive que atualizar para aparecer aí, ó? Por isso que eu não vejo. Mais um beijo para você, Ângela Catarina Escanhoela. De onde você é, Ângela? Lucileide Lu, Fátima Dalgisa. Nunca deixo de comer nada, apenas diminui, não coma de 3 em 3 horas. Engorda, minha nutricionista falou. Eu tenho que passar por um médico, gente. Eu tô muito gorda. Teu nome no PayPal. Tá Cleziane Rocha no PayPal. Mas aí eu mando. Se você me chama aí no Zap, que eu mando a solicitação pra você, ou você pode ir lá pela lojinha que você consegue comprar pelo PayPal, viu? Pelo link aí da descrição. Oh, que dó, meu Deus. Quero saber meu nome? O meu nome, gente. Vocês não me conhecem, não? Eu sou Cleziane Rocha. Sou Cleziane Rocha, sergipana, moro aqui em Alagoas.
Muito prazer em conhecê-las. As meninas me chamam de Chica porque o meu ateliê se chama Bonecaria da Chica Fuxica. Antes era Chica Fuxica Artesanatos. Eu fazia muito trabalhinho com fuxico, fazia abajur, essas coisas, sabe? Aí ficou esse nomezinho. Esse nomezinho grudou e já tem muito tempo, mais de 12 anos que tem. Aí meu nome é Clesiane Rocha, viu? Clesiane Rocha, nascida em Itabaiana, Sergipe, mas moro aqui e vim encontrar o meu amor verdadeiro. O meu primeiro amor verdadeiro aqui em Arapiraca. Aí fiquei aqui, né? Meu negão. Aí pronto. Fiquei por aqui. Esses anos todos. Sou artesã por acidente, porque eu não trabalhava fazendo artesanato, tá? Não trabalhava fazendo artesanato. Sempre gostei, assim, quando eu era nova, que eu estudava lá no tempo do ginásio, eu via as meninas fazendo um crochêzinho, eu fazia uns topzinhos, umas coisinhas, mas só. Às vezes aí depois eu vim para Arapiraca, aprendi a fazer um biscuit. Aí depois uma tia minha me apresentou o feltro. E eu fui me interessando pelo artesanato. Só que foi depois da minha gravidez. Eu tinha uma bicicleta, troquei numa máquina de costura. E dessa máquina de costura, eu fiz a maioria do enxoval das minhas coisas aqui do Caio, quando o Caio nasceu. Aí disso aí eu fui me interessando. Aí eu fiz as coisinhas do Caio, lembrancinhas, coisinhas do Caio, tudinho. Do nascimento, né? As lembrancinhas do nascimento. E fralda, pano de xixi, essas coisas, tudo eu fiz. Aí eu peguei o gosto. Quem me ensinou a costurar na máquina foi meu marido. Só que aí, pra trabalhar com artesanato, foi depois que eu tive o Caio. Ainda fiz umas colchas, umas coisas assim. Aí depois que eu descobri que o Caio tinha autismo, foi que eu me dediquei mais, assim, ao artesanato. Era como fosse um escape para mim. E aí comecei a trabalhar, e o que era um trabalho começou a ficar se profissionalizar. Aí comecei a pegar encomenda, depois não dava conta nem da encomenda nem do menino. No tempo não era correria tão grande, mas mesmo assim eu gostava de trabalhar porque eu me sentia bem. E foram se passando os anos, até que eu não consegui mais pegar encomenda, né? Eu tinha uma lojinha no mercado artesanato da minha cidade e fazia exposição também no shopping aqui de Arapiraca. E pegava encomendas. Só que aí eu não tinha mão de obra qualificada. E teve um tempo que a madrinha do Caio ficava com o Caio. E eu levava ele pra terapia, tudo. A madrinha dele ficava com ele. Só que teve um tempo que o Caio começou a morder a mãozinha. Aí quando ele começou a morder a mãozinha, aí eu fechei tudo. De um dia pro outro, assim, ó. Não, meu filho é mais importante. Isso aqui não tá certo. Aí fechei o espaço que eu tinha lá no mercado artesanato e saí também de lá do shopping. Porque eu saía, em um horário ele ficava na escola, o outro horário ele ficava com a madrinha. E aqui as coisas da prefeitura era assim, vocês têm que trabalhar, vocês têm que manter o horário, aquilo ali, aquela coisa. Aí eu abandonei tudo. Aí foi quando eu não pude mais pegar encomenda. Eu vi que eu não podia mais pegar encomenda. Que o Caio veio falar com 6 anos. Veio começar a falar alguma palavra, que era só e ele veio começar a falar uma palavra lá com 6 anos. E depois, quando ele começou a repetir que nem papagaio, aí eu fui relaxando. Porque assim, a minha maior dificuldade que eu tinha era na parte da comunicação com o Caio, né? Inclusive, a gente tá chegando aí, né, meu povo? Agora é domingo. Amanhã, dia 31, é hoje. Hoje é 31 ou amanhã? Tô nem lembrada. Que dá até hoje, meu povo. Amanhã, né? Dia 2, domingo, dia 2, é Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Né? E é muito importante, assim, que vocês
vocês ouçam essas histórias, também assim, não julgue ninguém, né? A gente trabalha muito para isso, né? Para a gente conscientizar as famílias, a sociedade, né? Por onde a gente anda. Eu lutei muito com meu filho. Depois eu parei tudo. Porque eu cheguei no tempo assim que eu ia, lutava, ia atrás das coisas para ele, participava de curso e tudo, e acabou que quando ele evoluiu, que ele atingiu a comunicação, aí eu arriei. É como se eu tivesse com um alerta ligado em mim, enquanto eu não conseguisse que ele falasse, que ele se comunicasse, que ele me pedisse alguma coisa, que ele não me usasse mais como ferramenta, foi onde eu parei. Aí quando eu parei, meu corpo começou a sentir descarga emocional, né? Porque foi muito forte, muito tempo. E aí eu resolvi, assim, tirar um pouquinho do autismo, cursos, né? Meu filho não, mas autismo, rotular o meu filho, que, né? Eu procurei levar ele, eu decidi que eu ia levar ele como se fosse uma pessoa normal em casa, entende? Levou um tempo, mas eu comecei a decidir, né? Eu viajava de carreta com ele e tudo. Em todos os lugares eu levo o Caio, eu insiro o Caio em todos os lugares, né? Eu nunca deixei o meu filho de sair com o meu filho para lugar nenhum por conta do que de achar o que as pessoas iam achar dele, né? E ele, o autismo dele era leve, a gente considera leve, mas ele tem muita dificuldade ainda em comunicação, né? Ele se comunica muito, só quer falar do que é interessante para ele, mas ele assim é demais, sabe? Em casa hoje em dia maravilhoso. Ainda precisa de certos cuidados também, né? Ele. Mas a luta é grande, assim. Mas eu tentei me policiar um pouco, né? E assim, não teve apoio de família, não teve nada assim. Eu sempre fui muito só. Porque não podia deixar o menino na casa da avó, porque a avó não sabia cuidar. A minha mãe também era meio costura, né? Tem um ateliê dela, trabalha sozinha. E a outra é muito idosa e às vezes não sabia cuidar. E meu marido pelo mundo viajando. Aí, nessa parte, eu carreguei tudo nas costas, entendeu? Foi aí onde eu fiquei com essa série de crise de ansiedade. E depois começaram a me paralisar. E onde eu descobri também que eu podia trabalhar em casa através das lives, né? Primeiro eu comecei arrumando o meu espaçozinho. E comecei com as lives, até que tinha começado bem, muito bem, né, graças a Deus, no começo, a gente começou muito bem, né, vocês viram que a gente foi, o trabalho, eu vi que era um trabalho que ia dar um, não ia ficar bem de vida com isso, né, que a gente sabe, né, tem horas que a gente vende, tem horas que a gente não vende, então tem que gostar muito do trabalho, mas assim, algo que me faz bem, que eu amo essa troca que eu tenho com vocês. Eu tento trabalhar de outra forma, mas é isso aqui que eu gosto de ser, né? Eu gosto de ser assim, gosto de ensinar vocês do meu jeito. Às vezes o pessoal diz, ah, você não adianta lá e tal, tudo mais. Não gosto. Gosto assim, viu? Então, assim, o que eu puder trazer pra vocês, né? Me descobri assim, professora. Ainda dei algumas aulas presenciais em casa. E realmente eu não posso trabalhar fora. Né? Não posso trabalhar fora, o meu trabalho é esse. Ainda teve a historinha do meu pai e tudo que vem fora do autismo, né? Que a gente tem um autismo ali, aí você quer respirar e se cuidar, né? Só que aí é um filho que eu tive, é o sentimento, gente, de uma mãe que tem uma criança autista quando descobre que seu filho tem um diagnóstico desse. É um sentimento que eu não sei explicar. Quando eu tinha o meu menino, com 1 ano de idade, eu fiz a festinha dele. E, nossa, meu filho foi muito... Minha gravidez foi maravilhosa, foi tudo bem, sabe? Meu marido super companheiro. E quando eu descobri, parecia que tinha... Tem essas duas cenouras aqui. Ó, vou dar um exemplo. Tiraram essa aqui, ó. Jogaram fora e chegou uma nova na minha casa. Entende? Se você não sabe o que é, né? É por isso que eu peço que vocês sempre
Respeitem as pessoas, respeitem as mães. Não acho que os meninos são. Que os meninos são malcriados. Não é isso, gente. É todo um históricozinho, sabe? De sensorial, de audição. Tudo deles eles sentem diferente. Nenhum autista é igual a outro. Mas é algo que Deus dá para nós, né? Que eu considero que o meu filho veio para me mudar como pessoa, né? Como pessoa mesmo, me mudar assim, dizer, ó, cá na real, a sua vida é essa aqui. E de repente assim, você não sabe ser mãe. Porque mãe é um processo natural, a gente nasce com a criança, a gente sabe como é que vai o desenvolvimento, tudo certo. Mas quando você é mãe de uma criança autista, você tem que aprender a ser mãe da criança. Você não é o instinto normal, é outra coisa, entende? E eu espero que essa live aí fique aí para vocês, né? Eu ainda vou chegar aqui e vou tirar um dia, né, só para falar sobre isso, né? Até uma maneira de conscientizar. Eu queria muito fazer esse ano, mas eu ainda não tô bem. Depois que aconteceu tudo, que o pai faleceu, ainda não tô. Ainda tô indo devagar, passos devagar. Mas é algo assim muito muito marcante na minha vida, mas que não hoje eu levo normalmente. Meu filho está para todo canto comigo, né? Quando eu posso, eu ajudo outras pessoas. Às vezes as pessoas ligam, né, para saber como foi o processo tudo, mas não é fácil não, meu povo. Cada autista ele é diferente do outro, entendeu? O meu filho, ele tem muitas estereotipias, ele precisa descarregar, ele balança as mãos. Às vezes eu saio com ele, tá ótimo, tá todo mundo bem. A gente sai, aí um estímulo qualquer, ou se ele desocupar e ficar ocioso, aí ele vai no meio dos lugares, aí fica balançando a mão. Aí eu já expliquei, né? Eu vou tirando devagarzinho porque ele é adolescente, mas eu sei que é uma necessidade que ele tem de ficar. Aí eu vou dizer, mano, Caio, bota a mão no bolso, vamos devagarzinho, entendeu? Vamos fazendo desse jeito. E assim eu vou conseguindo os ganhos com meu filho, né? Não desistindo dele jamais. Então também não quero um trabalho que me tire de me ser mãe. Eu quero trabalhar devagarzinho. Preciso do trabalho, preciso ser remunerada, preciso. Mas eu preciso da paz na minha casa e preciso também do foco, não sair do foco do meu filho. Entende? Então é por isso que eu nem gosto de falar muito em live, assim, dele, né? Mas ele é tudo na minha vida, meu filho. Ele veio para me transformar, ele veio para eu me renovar como pessoa, sabe? Sabe o que é Deus fazer ali? Ali é o motivo da minha conversão, né? Então eu sou muito agradecida e agradeço a Deus esses dons aqui que Deus me deu de fazer essas coisas, a imaginação, trabalhar com os pães, com as coisas, né? Vendo outras professoras também, que eu vi também para me poder me inspirar. A dona Carminha tem também uma netinha, né? Sabe como é? E aí a gente vai seguindo a vida, né, gente? E nossa vida é assim mesmo. Não deveria ter feito esse desabafo aqui, né, em live, mas eu considero vocês todas minhas amigas, né? Por isso que eu vim aqui falar. Mas eu ainda vou fazer um trabalho pra gente sobre isso, viu? Pois é, vocês viram as primeiras lives que ele falava? Que ele vinha com a vozinha fininha aqui, né? Meu filho é tudo na minha vida, meu povo. Tudo na minha vida, tudo na minha vida. Nossa. Tá um rapazinho já. A gente fica meio perdido, porque assim, chegou numa idade que aí tem que aprender tudo de novo. Entende? Agora o meu filho é adolescente. E aí, agora o que eu vou fazer? Né? Mas quantos questionamentos não passam na minha cabeça e quantas coisas eu devo fazer? Como é que eu devo lidar, né? Com os hormônios, com as alterações, tudo. É muito complicado, meu povo. Não é fácil, não. Mas tamo aí. Deus providencia tudo, né? Olha só, vamos lá, vamos deixar de falar. Então, ó, depois de amanhã, Dia Mundial de Conscientização do Autismo. Sempre converse com alguma mãe que você. Às vezes a gente precisa tanto conversar, a gente não tem quem converse com a gente, não tem quem compreenda. Nossos filhos não são chamados para festinha, sabe?
Tem festinha dos amigos e tudo. Os nossos filhos não são chamados porque eles acham que vai derrubar a decoração, que vai fazer essas coisas, entendeu? Sociedade é um pouco cruel. A gente tem que estar sempre no pé. Não é brinquedo, não, viu, meu povo? Graças a Deus, o Caio estuda numa escola muito boa, onde ele participa de tudo. E eu sou muito satisfeita com aquela escola, viu? Tem que ter muita confiança, deixar seu filho na mão das pessoas. Gente, ó, vamos voltar aqui, né? Tá desculpando aí os desabafos. Olha só, vamos lá. A nossa live é assim mesmo, de amizade. A gente aprende, a gente conversa. O foco aqui é fazer o artesanato, certo? Vamos lá. Então, meu povo, o que é que eu fiz? Peguei aqueles buraquinhos, peguei a minha cordinha, certo? Ó, cordinha. Passei pelos buraquinhos, certo? Nos quatro lados. Você vai pegar 1 metro de corda, certo? Essa cordinha ela vem com essas folhagens, tá? Mas pode ser outra cordinha, fica bonitinha assim. Ou você pode improvisar também, fazer as folhinhas de feltro, tá? Então é 1 metro de cada lado, tá? Para o balanço ficar ela suficiente, mostrando a boneca. Ó, tá vendo? Daí a gente vai pegar aqui, ó, e vai fazer um nó. Quando você for fazendo esse nó, você já vai mais ou menos vendo aqui o tanto que você deixou, ó. Pra ficar eles irem ficando igual. Qualquer coisa você desmancha. Sim. Meu menino já tem 14 anos, gente. Vai fazer 15 esse ano. Com a graça de Deus. Ó, fechamos aqui. Vamos medir aqui pra ver se tá, ó, certinho. Se ele ficar, gente, ó. Isso é uma aula também, Chica. Pra quem está assistindo, tem um filho autista, tem um sobrinho neto. Aí, tá vendo? Menina, é muito menino. Quando eu comecei a descobrir, eu não sabia nem o que era isso. Nossa, foi um choque pra mim. Mas passou, né? Estamos aqui vivos, felizes. Minha família é linda, graças a Deus. Eu não sou rica, sou pobre, mas eu sou muito feliz que não falta o pão de cada dia na minha casa. Eu tenho como cuidar do meu filho. Eu só tenho que agradecer ao Senhor. Né? Gente, ó, tá aqui o meu balanço. O que foi que eu fiz com esse balanço? Ainda fora isso. Eu vim aqui, ó, medi aqui, ó, 1 palmo. Vim aqui e fiz outro nó aqui, ó. Tá? Meu filho, tudo era uma dificuldade, meu povo. Ele agora que tá se alfabetizando direitinho. Tá no 7º ano. Agora ele só lê o que ele quer. Hoje chegou um carnê aqui na minha casa e eu disse que não era para mexer. Aí ele é teimoso, os meninos na idade fica bem teimoso, né? Só vi ele lendo tudo. Aí quando eu vou fazer a tarefa, ele não lê. Aí só letra. E no outro ele lendo tudo direitinho. Ah, me fez inteligentíssimo. Cai, não é moleza, não. O Caio, ele me ajuda, faz as coisas aqui comigo no ateliê. Eu digo, vamos, Caio, ajeitar o estoque da mãe. Ele conta tudinho, minha filha. Conta, nota, assina um papelzinho. Tudo direitinho, tudo que tem aqui. Ó, gente, fica desse jeito, viu? Daí vocês veem aí, se ele ficar tronchinho, é só regulando o nozinho aqui embaixo, tá? Depois que a gente fez isso, a gente vai passar, colocar as florzinhas, certo? Como é que a gente coloca a florzinha? Muito simples. Ó, a florzinha, o próprio aramezinho que vem nela,
Você vem aqui, ó, e enrola aqui, ó. Aí você vai colocando espalhadinha. Bota um aqui, bota outro aqui, ó. Ela vai ficar bem linda, bem vintage, sabe? Só que aquela coisa bem linda. Vamos colocar outra aqui. Aí vocês são livres para colocar quantas vocês quiserem, tá? Vou deixar ele aqui, vamos botar nessa aqui também. Desculpem eu ter parado a live para falar nesses assuntos. Quem estiver assistindo aí no YouTube, as nossas lives são assim mesmo, livre, viu, meu povo? Aqui não tem, por mais que a gente estude, faça tudo, a gente faz até uma parte do da divulgação, tudo certinho, mas na hora da live é o que Deus quer, né, meu povo? Oi, gente. Só quero que o Senhor me dê saúde para fazer o que eu gosto, para eu retornar a fazer os meus trabalhos, fazer as coisas que eu gosto, né? A gente nunca tá completo, ser humano nessa vida, né? Mas é uma coisa que eu sinto necessidade. Tenho vontade. Esses dias que eu fiquei mexendo nessas coisas aqui, eu fiquei boinha. Ocupada, gente. Não fico. É complicado. Ó, gente. Viu só? Aí vocês vão espalhando as florzinhas aí, ó. Você for colocar aí no seu balanço, tá? Daí eu utilizei também umas borboletinhas, ó. Pra ficar bonitinha. A gente vai colar a borboletinha com a cola quente mesmo, viu? Cola aí as borboletinhas para ficar bonitinho também. Borboletinha, só precisa quatro borboletinhas, já dá um charme já. Entenderam, meninas, como é que a gente faz? É desse jeito aqui, ó. Você decora o seu balanço, tá? Pra colocar a sua coelha em cima. Quando você for colocar a coelha, dependendo da base aí que você colocar, você vai. Na outra, eu coloquei uma borboletinha aqui, ó, no pezinho dela, vocês viram? Deixa eu ver se eu acho uma borboletinha da pequena pra colocar. Porque eu tô com elas das grandes. Aí, se quiser, vocês podem colocar o strass. Deixa eu abrir aqui um pacotinho. A gente vai pegar uma borboletinha dessa e vamos, ó, passar a colinha e colar aqui no pezinho, ó. Detalhezinho, viu? Aí você pega aqui a mantinha de strass, separa três. Ó. Certo? Pronto. Vou colocar ela assim só para vocês verem como é que ela vai ficar sentadinha. Quando vocês colocarem ela aqui para sentar,
Vocês podem colocar um velcro aqui no bumbum, tá? Ó, pra ela ficar sentadinha, vocês podem colocar um velcro no bumbum. Você vai colocar pra você, quando você for botar lá no seu suporte, você vai colocar uma mãozinha aqui, ó, amarradinha. Você vai dar um pontinho, tá? Um pontinho com a linha da mesma cor pele. Aqui e aqui. Ela vai ficar pegando aqui no balanço, certo? As duas mãos. Nesse e nesse. Como essa aqui que tá aqui atrás, ó. Ó os bracinhos dela como tá, certo? Ela vai ficar com os bracinhos assim, pegados. E o bumbum dela, eu coloquei, grudei um alfinete assim atrás. Um alfinete grande. Mas aí vocês podem colocar um velcrozinho, fazer uma costurazinha pra ela ficar... Não ficar caindo, né, meu povo? Caio? Caio? Que foi? Ó, gente. Aí ela vai ficar assim. Ó. Ó, balançando. Não ficou lindo? Agora eu quero muitos corações das minhas meninas. Tô feliz por ter feito esse trabalho. É, gostaria de ter vindo antes, né, na Páscoa. É, cheguei atrasada, né, como sempre na Páscoa, mas foi do jeito que deu, né? Eu tava me sentindo bem. Voltei aí a trabalhar, um pouquinho atrasada, mas eu quis trazer uma peça linda pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito feliz de ter feito, né, a Lilica. E hoje, né, em forma de agradecimento aí a vocês, né, eu vou fazer o sorteio nessa live aqui, dessa peça bonita, que vai chegar aí na casa de vocês, certo, gente? Vou fazer o sorteio, mas o frete é por conta da cliente que ganhar, tá bom? A Chica ainda tá meio devagar. Mas vai melhorar, né, meu povo? Vai melhorar, que Deus é bom, certo? Outra coisa, hoje lá no grupo, eu estou tentando fazer pra mim o planner, certo? Então, vou mandar meu plannerzinho pra vocês usarem também, tá bom? Deixa eu ler aqui os comentários. Eu quero. Quem falou mais aqui? Muito linda, eu, muito linda. Eita, pra onde será que vai, hein? Qual lugar do Brasil é essa boneca hoje? Ai, ai, ai. Gente, o planezinho, como eu prometi, eu vou deixar lá nos grupos pra vocês, tá certo? Eu fiz um negócio lá no WhatsApp, que é um negócio de comunidade. Eu não sei se quando eu posto lá, vai pra todos os grupos. Eu não sei ainda como é que funciona, mas eu vou dar uma melhorada. Se eu ver que tá atrapalhando a gente, eu vou tirar, tá? Certo? Então, hoje eu vou colocar o planezinho lá, certo? Quero que vocês fiquem topadas aí. É muito bom a gente se organizar. Esses dias que eu tô me organizando, tô me achando bem melhor, né? Mais centrada, mais dedicada. E hoje vocês vão receber. Vou colocar lá na minha página do Facebook. Quantas borboletas vem no pacote? Deixa eu ver. Eu acho que é uma dúzia. Três. Dez. Vem 10 borboletinhas, tá, gente? Tenho também florzinha de rococó, tenho as borboletinhas. Eu vou tentar cadastrar essa semana, aproveitar o feriado aí e cadastrar. Vai vir essa semana. Essa semana a gente vai ter lançamento, tá? Vai acontecer uma pré-venda. Onde a gente só vai fazer a live. Vai acontecer a pré-venda durante essa semana do lançamento. Daqui pra terça-feira. Vai acontecer a pré-venda, mas a aula só vai ser na outra semana, pós Semana Santa. Então, vai ter um preço super especial pra quem comprar na pré-venda. Vocês viram que teve algumas de vocês que... Antes da estreia da live, pagaram R$21,90 nessa apostila. Não foi? Então, também vai acontecer essa pré-venda, que é antes da estreia, vai acontecer do novo lançamento aí que eu vou trazer pra vocês, tá bom?
Vou colocar hoje a apostila lá na página da coelha Verinha, que essa aqui, ela tá no pote, no copinho de Páscoa. Ela tá no copinho de Páscoa, mas ela foi uma coelhinha que a gente fez. Eu vou colocar os moldes dela aí pra vocês, tá? Pra vocês aproveitarem, de repente quiserem fazer pra aproveitar. E o tempo é bem facinho, dá pra vocês venderem e colocar chocolate na mão, tá? Esse projetinho aqui eu vou colocar lá. Algumas de vocês já tem, mas as novas vão ganhar, tá certo? Vou ver se eu coloco lá pra vocês hoje, esse projetinho lá de presente pra vocês. E vou ver se eu consigo o arquivo de outro de Páscoa. Se der pra abrir, eu coloco lá. Tá certo? Então, essa daqui é a Verinha. A Verinha foi feita gabarito dela. Foi um sucesso a Verinha. O ano passado. Tá bom? Eu vou colocar aí pra vocês, né, Verinha? Vamos pro sorteio? Quem será que vai ganhar? Quem será a ganhadora? Deixa eu colocar lá no aplicativo do sorteio, viu, meu povo? Outra coisa, meninas. Eu entrei nessa live e ela... Assim, a Páscoa foi muito em cima pra mim. E foi um pouquinho devagar. Mas eu ainda tô com a caixa Pix, certo? Tô com a caixa Pix pra vender. Com aquele monte de produto. Vou ativar nos grupos amanhã, certo? A caixa Pix premiado. Gente, são muitos prêmios. Com 10 reais vocês concorrem. Tem a dona Hermínia que tá aí. As meninas ganharam, gente. Chega certinho, viu? A gente faz o sorteio, aí tem um períodozinho pra entrega. A gente dá, assim, mais ou menos uns 20 dias pra pessoa mandar pra casa de vocês, viu? Depois do sorteio, tá bom? Porque a logística aqui é devagar ainda. Porque eu sou sozinha, minha gente, pra tudo. Mas chega direitinho na casa de vocês, tudo certinho, tá bom? Deixa eu pegar aqui só pra vocês verem os prêmios que vem na Caixa Pix. Vou mostrar, aproveitar. Vou colocar lá os moldes pra vocês. Vocês vão gostar, certo? Gente, a Caixa Pix é um. Tá num grupo, tá? Tá no grupinho lá. Deixa eu botar aqui pra me ver vocês. Ó, gente. A Caixa Pix, ela ainda, a gente tem alguns números. Vou passar, teve umas meninas que compraram, que eu vou repassar os números pra elas. Se vocês puderem me ajudar pra gente completar logo essa Caixa Pix, eu agradeço muito. A gente já vendeu alguns números dela, certo? Ó. Foi até em dezembro. Aí, quando eu parei de trabalhar em dezembro, eu resolvi parar de vender também. Eu digo, não, quando a gente retornar, a gente termina de vender a cartela e faz o sorteio, tá certo? Então, é 10 reais cada número. Eu vou colocar nos grupos amanhã, certo? Porque hoje eu ainda vou repassar os números para as meninas que compraram. Então, é esse aqui, tá? É uma arte dessa que tem lá. Olha o monte de prêmios que vai nessa Caixa Pix, gente, ó. Vai combo de boneca, pele do Fernando Maluí. Um mini ferro. Um kit de tesoura rosa, aquele de botões que eu uso aqui. Inclusive, chegou mais dele, gente. Eu tenho uns 8 desses aqui. É um kit com 3 tesouras, tá? De R$47,90 o kit, tá? Com as 3 tesouras. Vai uma tesoura Lamax com capa. Uma pistola de cola quente da Ramos e Brito, que é essa rosinha que a gente usa aqui. Perfurador de madeira, esse aqui. Vai um kit de desvira boneca, um enchedor de boneca, um boleador de cabo de madeira, um alicate para botões de pressão, uma agulha de feltragem, duas lãs de feltragem, uma tesoura de picote, uma trena de ursinho, uma tesoura de precisão, que é aquela pequenininha que a gente corta, um kit de tricoline cores pastéis, um kit tag para rostinho, que é aquela ferramentinha que a gente faz rosto. Um gabarito da Bia. E um gabarito do cavalinho da Bia. Um gabarito do gatinho. Vai um cabelo sintético para bonecas. Um gabarito de boneca M, que a gente vai usar. Algumas já tem. Articulada e sentadinha.
Um gabarito da coelha verinha, que é essa aqui, tá? Um cabelo sintético louro liso. Um kit com 3 lãs básicas com cores de cabelos para boneca. Um kit de tinta acrílica branca e preta. Um pincel 501, que é aquele fininho que a gente usa. Uma caixa de alfinetes decorativos Candy, que é aqueles alfinetes das pontinhas coloridas, certo? Um disco de alfinete bolinha, que é esse que a gente usa aqui na live, também eu uso pequenininho, bolinha. 10 pacotes de botões Rita, cores variadas. Uma mini gaiola, que é aquela da boneca decorativa. Um pacote de mini prendedores para patchwork. Um kit de pirulitos decorativos. Um pacote de mini rosa de papel. 2 canetas fantasmas. Um pacote de arame encapado branco, esse que a gente usa nas orelhas. 6 pacotes, na verdade são 3 pacotes. Só que são 6 estampas variadas de tricoline estampado. 2 pacotes de florzinha de rococó. Uma linha 10 de pipa. Uma dúzia de refil de cola quente da Fina, da mesma da pistola. Um kit de agulhas Lamax para bonecar. E um passaporte de 1 ano de apostilas gratuitas dos lançamentos de 2023. Serão 2 sorteadas. Uma vai ganhar a caixa e a outra vai ganhar um passaporte de 1 ano. De tudo que a gente fizer, você vai ter direito à apostila digital, certo? Então, essa caixa Pix é assim. Então, já temos vários números vendidos. Precisamos vender o resto. Como eu estou retornando agora, gente, ainda está um pouco devagar para mim. Se vocês puderem me ajudar comprando um númerozinho para a gente vender essa caixa logo, é apenas R$10. Vocês podem estar concorrendo, certo? Assim a gente faz o sorteio, mas demora ainda mais ou menos uns 30 dias para chegar as coisas na sua casa. Porque tem coisas aqui que eu já vendi que eu tenho que providenciar. Mas chega tudo certinho, as meninas sabem, né? A dona Hermínia, a Célia ganhou. Tem um videozinho delas que elas ganharam, né? Aquele monte de produto. Então, tudo que tá aqui chega na sua casa, tá bom? Então, eu tô vendendo o produto. Na verdade, eu nem lucro. Eu só vendo o produto, tá certo? Então, eu vou colocar lá nos meus grupos, tá certo? Outra coisa, eu queria mostrar pra vocês antes do sorteio. Esse aqui é o planner, certo? Bem bonitinho, eu fiz pra vocês com muito carinho. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui, pra não passar vergonha. Tem, eu acho que tá aqui tudo. Gente, ó. Você vai receber o arquivo assim, ó, certo? Um planezinho de 2023, você vai poder imprimir aí na sua casa. Aí ele vai vir assim, ó, um calendáriozinho todo personalizado aqui do ateliê. Aí, aqui tem um planner semanal, certo? Eu já comecei a usar aqui, certo? Tem um planner semanal. Aqui você vai colocar o mês. Aqui tem segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Vocês podem usar pra tudo. Pro ateliê de vocês, pra consulta médica, pra o que vocês quiserem. Aqui tem algumas anotações mais importantes. Vocês vão saber usar direitinho. Depois eu faço um videozinho pra gente. E aqui tem um planner diário, certo? Que é as tarefas que eu faço das 7 da manhã até as 23 horas. Certo? Incluindo aqui até rezar e dormir, janta, almoço, adiantar, entendeu? Esse tipo de coisa assim. Pesquisar, se inspirar em alguma coisa. Então, assim, vai valer bem a pena. Ele é bem bonitinho, certo? Vocês vão imprimir aí. Vai uma de cada, mas aí quando vocês forem imprimir, vocês imprimem umas 5 folhas de cada, né? Pra esse aqui que é diário, vocês podem imprimir mais. E vocês vão poder usar. E se organizar também aí no ateliê de vocês, tá bom? É um presente meu pra vocês, foi uma necessidade minha. E eu fiz pra mim e tô presenteando vocês, vou colocar lá no grupo hoje também, tá certo? Porque nós mulheres precisamos ser organizadas, né? E é a necessidade que a gente tem, que a gente dá conta de muita coisa ao mesmo tempo. Né? Dona de casa, mãe, e tudo, e tudo, tudo, tudo. Vamos pro sorteio, né, meu povo? Bora lá, deixa eu achar aqui o link, né, que é daquele sorteador, que é muito bom. Tô vendo, eu vou fazer que nem o Caio. Deixa eu ver aqui, viu?
Obrigada, Estela, aí, por você ter compartilhado. Obrigada a presença de vocês. Tô vendo aí a Nancy, a Clay, a Rosângela Rezende. Tô vendo um monte aí, Andréa Artes. Gente, deixa eu ver aqui onde eu coloquei, viu? O link, aquele link daquele sorteador bem massa, né? Que deu certo, não deu trabalho pra gente. Quem ganhar, meu povo, vai ser bem... Qualquer um de vocês que ganhar, eu vou ficar feliz, tá bom? Deixa eu ver aqui. O link eu botei. Rapidinho, viu? Hoje não vai demorar, não. Tem que estar na live, viu, gente? Se eu chamar e não tiver, eu vou contar até 10 pra pessoa aparecer, pra dar o delay aqui da live pra mim. Tá certo? Eu tenho que esperar aí o delay vir pra mim, porque ele dá uma travadinha, tá? Então, a gente vai esperar ver se aparece a pessoa. Se não aparecer, aí a gente vai pra outra, certo? Sorteio no Facebook. Bonecaria da Chica Fuxica. Bora ver. Nossa, 1042 comentários. Vocês hoje estão danada, né? Ó, gente. A nossa publicação é essa aqui, ó, com essa roupinha, tá vendo? Ó. Tá? Me achei, me. Agora eu vou carregar os comentários, tá? Ó. Tá carregando aqui todos os comentários, tá vendo? Ó, carregando. Vamos ver quem vai ganhar, hein? Tá carregando ainda os comentários. Pronto, vai ser uma vencedora, tá? Uma vencedora. Já botei aqui. Vamos botar uma contagem regressiva. É agora, viu, meu povo? Vamos lá, olha aqui a tela, viu? Deixa eu apertar aqui em continuar. Começar. 5, 4, 3, 2, 1. Tcharam! Quem ganhou foi a Jussara Rangel. Ela está aqui na live. A Jussara Rangel está aqui na live. Peço que vocês parem os comentários para a gente ver se a Jussara Rangel está aqui na live, certo? Se vocês puderem parar o comentário, eu agradeço. Para a gente ver se a Jussara se pronuncia, tá certo? Se ela não estiver na live, a gente vai sortear de novo. Tá bom? Tem que estar na live. Não vale chamar. Tem que estar aqui, tá? Peço que vocês parem os comentários, tá? Delay é a demora para a internet entregar, dona menina. Um tempozinho assim de transmissão. Não tá, né, gente? Peço que vocês não comentem mais nada. Jussara Rangel. Não tá, né, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não está. Então, descarta. Foi dormir. Vamos sortear de novo, hein? Vamos sortear de novo.
carregando os comentários. Quem será que vai ganhar, hein? Foi dormir e perdeu o lugar, tá vendo? Já tá carregando aqui os comentários. Bora ver. Ai, que emoção. Vou começar, tá? 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá. Beatriz do Nascimento, tá aí, gente? Beatriz do Nascimento, não vi. Beatriz do Nascimento. Vamos parar aí agora os comentários pra gente ver se aparece. Também não vi. Bora ver, né? Beatriz do Nascimento. Não está, né, meu povo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passou a ver, Beatriz. Ai, meu Jesus. Vamos lá, de novo, de novo, de novo. De novo. Carregando, carregando, carregando. Um vencedor. Confirmar. Vamos começar, tá? 5, 4, 3, 2, 1. Fátima Adalgisa Rocha. A Fátima Adalgisa Rocha tá aí? Eu acho que tá. Tô vendo ela daqui. Fátima. Fátima Adalgisa Rocha. Fátima Adalgisa Rocha. Fátima, você ganhou essa boneca aqui no balanço, toda completinha, certo? Você vai entrar em contato comigo aí no Facebook, nesse link do meu Facebook. Vai me chamar lá no Zap, que você vai mandar o frete. Vou calcular o frete tudo direitinho pra você, tá? O frete é por conta da cliente, se você aceitar. Se você não aceitar, você pode passar a vez pra outra colega, tá certo? É você que me diz aí, dá um joinha. Tudo bem pra você? Certo, né? Pronto. Então, aqui eu vou gerar o certificado dela. Pronto. Não era a boneca. Hoje, Daniele, é a boneca, tá? Deixa eu só ajeitar aqui. Pronto, galeria. Só uma vez. Parará. Prontinho, aqui, ó. Vou publicar lá no, na minha página do Facebook a ganhadora de hoje, tá bom? Ai, me queimei com a cola. Parabéns, Fátima Adalgisa. Me chamo lá no Zap. Gente, a promoção acaba hoje, tá? A promoção acaba hoje. R$24,90 vocês ainda podem adquirir até meia-noite, tá bom?
Muito obrigada pela presença de vocês e até semana que vem, certo? Essa roda do balanço é o quê? A roda do balanço. Aí tem uma pessoa pedindo para mim sortear uma apostila. Quem foi que pediu, hein? Eu já fiz sorteio da apostila lá na semana passada, na outra live. Bora lá, né, gente? Deixa eu ver aqui. Pronto, a nossa próxima live vai ser na semana que vem, certo? Chica, faz uma promoção dos projetos de Páscoa. Eu tenho uma promoção dos projetos de Páscoa. Certo? Os projetos de Páscoa, eles estão a R$ 20, R$ 19,90, certo? Fátima Dalgisa, você seguiu as regras para tinha compartilhado a live? Responda aí para nós. Se você tinha compartilhado a live, tudo direitinho, como a gente colocou lá as regras, as meninas estão perguntando. Compartilhou com Elda Conceição, né? Certo. Ok. Beleza, viu? Pois então tá certo, meninas, tudo certo. Meu celular tá 5%. Eu vou ver se eu consigo ainda fazer um sorteio aí de uma apostila pra vocês. E vocês são danadas. Deixa eu ver se eu consigo. A promoção do combo de Páscoa, que vai esses coelhinhos, gente, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tem uma promoção que é um combo de apostila de Páscoa. Ele vai esses coelhinhos aqui, que é o casal Charminho. Tem também a coelha Suzy, com seu mascote. Temos também o Valente e Valentina, tudo junto no pacote por R$19,90. Eu já tirei lá do site, eu acho. Eu acredito que eu já tirei. Mas quem quiser comprar hoje, ainda faço. R$19,90, certo? Não, eu sempre sorteio. Quem tá perguntando se eu faço bonecas pra vender? Eu sempre vendo a que eu faço na live, certo? Mas por encomenda eu não faço, não. Agora, sempre que eu faço duas na live, eu vendo. Tá? Deixa eu ver se eu consigo fazer o sorteio aqui. Se vocês tiverem sorte do celular aguentar. Vou fazer o sorteio de uma apostila digital, certo? Então, eu tenho o pacote. Na verdade, o pacote vale a pena você adquirir. Porque é R$19,90. Vai uns... Acho que vai uns 6 ou 7 modelos de coelho, certo? Deixa eu ver aqui se eu consigo, gente. Minha bateria tá acabando. Quem for querer o combo, ainda tá na promoção, certo, gente? Mas eu só hoje, tá? Tá de R$19,90. Vai todas as apostilas de Páscoa. Fora o lançamento de 2023. Essa aqui não entra, não. Mas as outras todas de Páscoa entram, certo? Vai tudo em, você recebe todas. Tá nesse pacotinho. R$19,90. Só hoje, tá? E essa daqui também, até hoje você paga R$24,90. Só que vocês viram que é uma coelha bem mais elaborada, né? Teve o balancinho, teve vários detalhes. A gente precisou de 4 lives para poder concluir ela, tá certo?
Vamos sortear uma apostila digital, certo, gente? Uma apostila digital da Lilica, para vocês que estão aqui. É porque, Marlene, quando aparece o selo de compartilhamento, é quando você compartilhou várias vezes em vários lugares. Aí aparece o selo de compartilhamento, viu? A senhora compartilhou com a dona Elda, foi? Tem que ver lá na página da dona Elda. Eu tenho que validar o sorteio, né, gente? Vamos fazer aqui o outro sorteio aqui. Aí eu vou verificar. Se caso não tiver compartilhado antes da hora do sorteio, tem que estar lá antes da hora do sorteio. Certo? Para validar, tem que ser compartilhamentos durante a live. Tá? Bora lá. Sorteando agora uma apostila aqui da Lilica. Vou começar, viu? 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Maria Madalena Moura da Silva, tá aí? Maria Madalena? Não tem nem rostinha Maria Madalena aqui. Maria Madalena, Maria Madalena. Não tô vendo Maria Madalena aqui online com a gente. Deu tudo certo, gente. Não está, né? Bora de novo. Vou mais uma vez, viu, meu povo? Meu celular tá 3%, só tá pela misericórdia. Se não sair agora... Olha a contagem regressiva. Jeane Arraes. Tá aí a Jeane. Jeane Arraes. Tem que compartilhar em qualquer lugar. Principalmente no Facebook. Tem que ser no Facebook para validar o sorteio. Jeane Arraes. Jeane Arraes. Tá aí? Jeane Arraes. Não está. Ah, Jeane. Não é você, não. Gente, a bateria vai embora. Vamos ver se tem sorte. Vou tentar mais uma vez. Se não aparecer ninguém, vai passar batido. Bora lá. Vamos de novo. Bora nós. Vou tentar só mais essa vez, gente. Se vocês não tiverem aí, já era. Eu dou pra Jeane Pinho. Eita, meu Deus. Vamos lá, vou carregar os comentários. Vixe Maria. Carregando. Se não sair agora... Começar, bora, bora, agora, vamos, pé quente, vai ter que estar aí a mulher. Jeane Arraes, não está, eu vou dar pra Jeane Pinho que tá, a apostila, viu? Sim, sobre a ganhadora, a gente tem que ver a menina que ganhou, se ela compartilhou no modo público e no... Tem que ter compartilhado no modo público. Pra todo mundo ver, certo? A regra é assim, gente. Quando a gente faz o sorteio, a gente pede o quê? Pra vocês compartilharem, marcarem as amigas aqui e compartilhar na página, pelo menos na página de vocês.
No perfil, certo? Tem que estar lá a publicação no seu perfil. Ou você pode compartilhar em grupos também, mas no seu perfil tem que estar, certo? Então, eu vou ter que conferir. Se por acaso não tiver dentro do horário a moça que ganhou dentro do perfil dela, aí a gente vai passar a vez e vai fazer o sorteio outra hora, tá certo? Ok, combinado assim pra ganhadora aí. Ela disse que compartilhou com a dona Elda, mas foi no Facebook? Não sorteou não, né? A Fátima disse que não sorteou, não compartilhou. Vou ter que pegar o carregador do celular, gente, fazer esse sorteio. Ô, Fátima, mulher, por que tu não compartilhasse, mulher? Eu não posso voltar atrás na palavra. Ah, menina aí cobrando, né? Uma pena. Pois é, tá vendo? Eu falo tanto no começo da live. Meninas, compartilhem em modo público. Compartilhem no feed de vocês. Compartilhem em grupos de artesanatos. Vamos lá, vou botar o carregador aqui pra fazer esse sorteio agora, viu? Então, a Jeane Pinho já ganhou a apostila, certo? Não, marcar alguém não é compartilhar. Gente, olha, deixa eu explicar para vocês. Quando a gente compartilha, quando eu peço para vocês compartilharem, a gente vai compartilhar no nosso perfil pessoal. Então, se eu abrir o seu perfil pessoal agora, a live tem que estar compartilhada lá. Não nesse horário do sorteio, antes, certo? Ok? Entenderam como é? Quando eu faço aqueles posts também, ontem eu fiz um post pra vocês lá. Vocês vão lá, comentam, mas vocês não compartilham. Tem que marcar e compartilhar. Até aqueles posts que a gente faz lá, tem que compartilhar. Por quê? Porque senão fica só ali entre vocês. O trabalho não expande, entende? Aí eu preciso que vocês me ajudem, por favorzinho, pelo amor de Deus. Vocês sempre apertem o botão compartilhar. Certo? Sempre façam isso em qualquer publicação. Se você passar aí no feed, né, de vocês, viu a Chica, viu essa live amanhã, compartilha, gente. Não custa nada, não. É só um clique, ó. Um clique, vocês fazem tanta diferença na audiência e outras pessoas novas que chegam, certo? Então, vamos sortear de novo. Pronto, quem ficou foi a Jeane Pinho, certo? Com a apostila, me chama lá no zap. Agora a gente vai sortear a boneca, certo? Lembrando que a boneca você tem que ter compartilhado em modo público, tudo direitinho, no perfil de vocês, tá certo? Deixa eu ver aqui como é que eu faço. Bora lá. Vamos ver se isso aqui é permitido, sortear tantos assim um atrás do outro, né? Achei a live, ó. Carregar os comentários, certo? Sim, fica salvo na página. Quando você compartilha, fica salvo na página, certo? Eu vou abrir lá o seu Facebook e fica salvo lá na página, tá? Vamos começar. 5, 4, 3, 2, 1. Tcharam! Ateliê Encanto do Feltro. É a dona Lourdes Bianchi, se eu não me engano. Ela tava aqui. Ateliê Encanto do Feltro. Será que ela foi dormir? Ai, meu Deus. Ateliê Encanto do Feltro. Tem que estar aqui, mulher, se fosse dormir, não acredito, não. É a dona, acho que é a dona Lourdes Bianchi. Ela tem esse nome. Ateliê Encanto do Feltro. Tá aí? Tem quantas pessoas na live?
Essa daqui é a cliente, ela sempre tá aqui, ela foi dormir. Meu Deus. Uma pena, uma pessoa querida também. Gente, eu tô ficando sem paciência. Não vou fazer sorteio mais assim, viu? Vou fazer uma vez só. Quem ganhou, ganhou. Quem não ganhou, apareça. Se não aparecer, aí eu sorteio de novo. Viu? Mas vocês. Vamos ver até que hora a gente vai ficar fazendo sorteio aqui, viu, gente? Pois é. Olha, vocês são muito cibite. Tudinho. Tudinho. Não! Não pode só chamar as amigas, viu? Tem que ter lá, coisado. Vamos lá, vamos começar de novo. Tcharam! 3, 2, 1, agora vai! De novo? Ó, não tá aqui. A dona menina, ateliê Encanto do Feltro. Perdeu, mulher, porque tu fosse dormir. Aí eu vou fazer que nem o Caio faz. Ah, mãe, não tem jeito. Quem tiver no YouTube pode desligar no vídeo, viu? Porque aqui já acabou, é só sorteio agora. Vamos de novo, vocês estão me dando trabalho hoje, né? Olha. Agora vai, agora vai, agora vai. Gente, agora tem que ir, que eu tô com sono. Pelo amor de Deus, vamos agora. Apareça essa abençoada que vai ganhar, que vai estar aqui com o zóio grilado, grilado nessa live. Grilado. Meu Deus. Ninguém é assim, não. Vamos começar agora, agora. Tchan. Para... Não, tem alguma coisa errada. A mulher ganhou de novo. Tem que ser dela o prêmio. Não tem jeito. Ela não tá aqui, não. Dona menina do ateliê Encanto do Feltro. A senhora não tá aqui, pelo amor de Deus. Vou até sair da página. Não tá aqui. Meu Deus. Gente do céu, e agora? Vamos entrar de novo, né? Gente, pelo amor de Deus. Vocês fazem isso comigo? Qual é a professora que vocês fazem isso com elas? Me diga qual é a professora que vocês fazem isso com elas. Que não é só comigo, o que é que vocês têm contra mim, hein? Eu já tô assim, ó. A gente vai ficar sorteando aqui. Se for o destino, minha filha, se aparecer ela de novo, eu não vou sortear mais, não. Porque ela foi dormir. Vamos xingar ela, vamos pegar ela amanhã. Não é possível. Só se for o destino, foi ela de novo. Aí tem que ser dela mesmo, né, meu bobo? Não, pelo amor de Deus.
Vamos começar. Quero nem ver agora. Quem foi? Fernanda Almeida. Não é possível que a Fernanda Almeida foi dormir. Fernanda Almeida. Pelo amor de Deus, aparece aí, mulher. Gente do céu. Tá aí a Fernanda Almeida, gente. Tá aí, ela tava aí. Não tá? Não acredito. Ela tava aí no instante. Foi dormir também. Bora lá. Ó, meu povo. Nunca mais faço sorteio assim. Eu vou tentar de novo. Vamos lá. Pã. Arriscando minha vida com o celular na bateria, meu povo. Só vocês, viu? Acabou até minha água, rapaz. Tô ficando nervosa. Estela, mulher. Faça alguma coisa com essas minhas alunas. Que elas fazem essas coisas comigo. Olha, olha como é que eu tô aqui. De novo, um botãozinho. Bora carregar os comentários. Vamos, meu filho. Rode, rode. Carregando, meu povo. Vamos ver, agora vai, agora vai. Confirma, bora começar. Agora vai, agora vai. Agora vai, agora vai. Tcharam. Fernanda Almeida. Tá por aí? Não chegou? Gente do céu, esse negócio aqui tá com treta. Não é assim não, meu filho. Oxi. Faça os negócios direito. Eu vou tentar essa vez no suspense aqui. Viu? Não é possível. Não é possível. Eu tô passada, gente. Se o cara tivesse acordado, eu ia mandar ele escolher no dedo. Minha Nossa Senhora. Por favor, meu Deus, por favor. Mostre-me uma pessoa pra ganhar aqui. Bem certinha. Vamos de novo. Começar. Não é possível. Esse sorteador tá doido hoje. Sol Ramos! Tá aí? Não é possível que ela não tá. Ela dormiu de tarde, ela tá descansada. Sol Ramos, tá aí? Tá aí? Vou dar pra minha notinha. Ah! Yes! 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 Olha só, você me mostrou hoje. Você começou comigo de tarde, fez muito bem dormir, descansar. Agora tá aqui, ganhou o prêmio, tá vendo? Agora bora ver se é só compartilhou direitinho. Hein? Deixa eu ver, né? Vamos ver, né? Sol Ramos compartilhou há 2 horas atrás. Viu, gente? Olha, quando ganha, tá aqui. Entrei na página da Sol. Compartilhou direitinho. Fez tudo certinho. Tá certo, Sol? Depois você me manda o seu CEP pra gente calcular o frete. Viu, mulher? Tô feliz que você ganhou. Parabéns. As outras também me enlouqueceram aí, né? Mereciam todos os prêmios. Muitos beijos.
Vou zerar o certificado da SOA aqui. Obrigada, Estela. Obrigada, Marlene. Obrigada, as meninas. Todas vocês, gente, viu? Que me ajudaram aí compartilhando essa live. A gente vai começando assim, voltando aos poucos. Vamos brincando, vamos fazendo arte. Assim mesmo, sintam-se em casa, tá certo? Eu também me sinto aí na casa de vocês. E dá tudo certo, né, meu povo? Essa semana eu vou trazer uma coisa linda para vocês. Me acompanhem, me sigam nas redes sociais. Tô lá no Instagram, tô lá no TikTok, tô aqui no Facebook, tô lá no YouTube. Vamos fazer uma corrente de seguidoras aí pra gente manter o trabalho em pé, certo? Vou baixar aqui o certificado da Sol para postar lá também, né? Ok? Beijos, boa noite. Vou dormir depois dessa, né? Porque ninguém merece um negócio desse, ficar fazendo um monte de sorteio. Eu duvido tu fazer isso com ninguém. Você só faz isso que é comigo. Viu? Deixa eu baixar aqui a imagem da Sol para postar no Facebook, bem bonito, viu? Coração, obrigada, Deus abençoe, certo? Essa semana a gente vai ter um projetinho novo, só que não vamos ter live na sexta, porque é sexta-feira santa, mas vai acontecer uma pré-venda, fiquem ligadas, tá certo? Me ajudem, que eu ajudo vocês. E a Caixa Pix, olha, vamos vender, que é pra nós mandar esse prêmio logo e botar pra ir embora, né? E ajudar a Chica aqui, pagar as contas. Beijo. Deus abençoe todas lindas. Só vejo as bolinhas. Queria tanto ver vocês assim na tela bem grande, igual aqueles povo que tem aquele monte de coisa. Cada uma na tela. Já pensou que chique? Que chiqueza, não ia ser? Pois tá bom. Tchau, meu amor. Meus amores. Parabéns, Sol. Parabéns, Giane, que ganhou a apostila. Me chama lá no Zap. Quem quiser o pacotinho de Páscoa, ainda tem. Sim, uma aula no Zoom. Já pensou a gente todo mundo lá no Zoom, fazer um curso lá no Zoom? Será que a gente consegue fazer uma coisa diferente assim, à parte? Bora, ó. Algo para se anotar lá no planezinho, viu? Certo? As metas, os objetivos. Vou colocar lá para vocês. Vamos ser organizados, viu, garotinhas? Tchau. Boa noite. Até a próxima.